Oi, gente, tudo Bom bem com dia! vocês? Bom dia! Começando mais um vídeo, segundo vídeo do canal de compra do Sorrisão, ó! mês. Estamos muito felizes, né? Que é este último vídeo, sabe por quê? Estamos aqui na cidade da minha sogra, então a gente vai aproveitar para fazer a compra do mês, porque aqui tem atacadão, né? Tem. Isso aí é muito mais em conta. Não vamos fazer os mesmos erros da compra passada, que a gente comprou umas coisas que... Mas foi até bom, né? Porque agora a gente sabe o que realmente precisa comprar menos e o que precisa comprar mais. Pó de café precisa comprar mais. Açúcar precisa comprar mais. O que mais? Macarrão. Macarrão massa, massa né? de tomate, óleo, essas coisas. Óleo a gente não comprou da outra vez, né? Mas tem muita coisa que a gente precisa comprar mais. E também da outra vez, gente comprou 5 quilos de farinha de trigo, achando que a gente ia ser boleiro, né? Que ia fazer bolo pra vender. Não usamos quase nada. Compramos também aquele amaciante grandão, então tá lá até hoje, mas amaciante eu gostei. Compramos 5 quilos daquele sabão em pó da Urca, gente. Me desculpa, não sei por que eu falei me desculpa, né? Mas, gente, eu não gostei do sabão, não fez muita espuma. Mas, como eu disse pra vocês, eu comprei pelo valor, né? Que eu achei bem em conta, não conhecia a marca. Queria comprar pra testar. E logo que eu comprei, todo mundo veio bombardeando de comentário. Tati, não, é muito ruim, que não sei o que, mas eu já tinha comprado. Então, eu vou usar pra lavar o chão, pra lavar alguma coisa. E vou comprar um sabão agora melhor. Quero comprar sabão líquido, amor. Que é o meu sonho pra eu testar. Enfim, vou levar vocês comigo, vamos lá fazer a compra. E como já, igual eu fiz da outra vez, eu vou gravar algumas partes pra vocês. Mas assim que a gente chegar em casa, eu mostro tudo que eu comprei, falo valores e tudo mais, tá bom? Então bora lá acompanhar. Pegando refrigerante, porque o Natal vai ser lá em casa, né? Aí eu já vou levar o refri já. Claro que depois, se precisar, a gente vai comprando no dia mais, né? Mas a gente já vai aproveitar. O que tá na promoção aqui a gente já vai levando. Aqui é a primeira sessão de refrigerante, né? Aí depois, na parte tipo de arroz e feijão, eu não vou comprar muita coisa também, porque sobrou lá em casa arroz. É igual da outra vez, amor. Outra vez eu comprei um fardo, só que eu tinha um fardo em casa, fechado. Verdade. Não, fardo aberto. Agora eu vou comprar mais um fardo de arroz e feijão também. Vou comprar mais feijão, porque faltou. Feijão, da outra vez eu comprei dessa... Que marca que eu comprei, amor? Tarumã, né? Da outra vez eu comprei desse. Aí dessa vez eu decidi trocar a marca, né? Tô levando esse aqui, ó, fantástico. Que no atacado sai R$6,55 e no varejo tá R$6,75. Vocês já experimentaram dessa marca, gente? Eu acho que eu já comi o arroz fantástico, amor. Isso, Mas o feijão acho que eu nunca comi. O arroz vai Vamos experimentar. Fantástico, né? Aham. Gostei. Então. Não, o arroz é bom? O arroz eu não tenho o que reclamar, não. Tem mais também lá ainda, né? Arroz? Tem um pacote aberto, vou levar mais um fechado, né? Mas vai levar de 5 Porque quilos. No Natal agora vai fazer bastante almoço, bastante comida, né? É. Então já leva já. É saboroso também, amor. Eu lembro da minha mãe usava ele. Pode ser. O Diogo tá lá na frente, gente, pegando caixa. Por aqui? Por aqui? Ele foi lá pegar a caixa porque tem que... Nossa senhora, caiu o feijão. Aí ele falou pra eu dar outra volta. Porque a gente vai começar aqui pelos primeiros corredores, daí a gente vai fazendo assim, né? Vai no primeiro, depois vai no segundo, vai no terceiro. Olha, caiu sozinho o negócio ali. Conseguiu achar a caixa, amor? Ah, mas tá bom. Depois a gente acha mais. Só pra colocar feijão, macarrão, as coisas, né? As coisas mais menorzinhas, né? Hã? Rolo do quê? Ah, de bobina, né? Nossa, a gente tava precisando mesmo pra colocar as coisas no congelador. Mas, ó, tem uns que vai no congelador
Tem uns que é próprio, entendeu? Esse aqui é grandinho daquela outra vez. Mas é próprio de congelador ou não? Tem uns que é menorzinho, tá vendo? Isso aí é sempre bom pra congelar fruta ou carne, né, amor? É. Leva desse médio. Aqui é a parte de suco. Tem suco de saquinho, né? O suco de garrafa. E aqui são os salgadinhos, que por mim eu levava tudo esse estoque aqui, ó. Esse fofura aqui, gente. Esse que não enche a barriga. Você come um, você quer comer 10. Esse aqui, ó, eu amo, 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 amo. Esse é o meu principal. E depois esse aqui é outro principal, que é o de churrasco. Que eu amo, gente, salgadinho fofura. Eu prefiro mil vezes o fofura do que esses daqui, ó. Mil vezes, nem compara. Eu amo. Gente, olha que legal. Esses, como que chama? Esse aqui, amor? Ah, esses negócios aqui, essas bandejas. Pra temperar carne. Eu achei um preço bem legal, ó. Tem essa aqui de R$9,90, grandona. E tem essa aqui de R$7,90, ó, que é o tamanho menorzinho. Em churrasco, sabe? Pra temperar frango, temperar carne. Lá em casa nunca tem, sempre tem só potinho pequeno. Desse estilo assim, ó. Aí grande nunca tem, eu acho que eu vou levar. Não sei se eu vou levar esse menor ou médio, mas também tem um enorme, ó, que é R$15,90. Nem vou conseguir tirar de tão grande. Aí tem essas três opções, né? Eu vou escolher aqui, vamos ver qual que eu vou levar. Ai, gente, olha que lindo, amor. Nossa. Esse aqui é suqueira. Amor. Nossa, que lindo. Você fala que esse preço aqui é o preço que eu paguei no pequenininho que eu dei pra você. Mentira. Olha ali, vem a torneira lá dentro, ó. É de plástico. É de acrílico. De acrílico, isso. Vem a torneirinha lá dentro. Verdade. Pra você colocar. Nossa, no Natal, hein? Pra você colocar um suco bem lindo, hein? Nossa, amei. Uhum. Pessoal, agora a gente vai aqui na parte de limpeza, que é a parte que eu mais amo. Esse verde aqui. É esse verde que não tem odor? Ou é um verde diferente? Acho que é todo que tá saindo assim agora, quer ver? Ah. É lá, controle de odor. É um verde mesmo. Mas vamos levar leva dois verdes, dois brancos, né? Por que levar um copetinho já assim, senão, né? Pode ser. Porque aí fica mais fácil pra levar. É, fica mais fácil. Porque pra carregar e também já carro, sai. Tem que ser agora sim. E já saiu 1,49, ó. Ah, verdade. Partiu de 6 unidades, né? É. Olha ele aqui. Porque um ali. Só sai 1,59, só que 6 saiu por 1,49 cada. Aí compensa bem mais. Amor, leva um álcool também desse, ó. Pra limpar as coisas, né? Aham. Uhum. Leva dois, a gente deixa na lanchonete ou em casa. E é 70%, que beleza. Ó, oh, beleza mesmo. Esse mesmo? Uhum. Eu não sei se é o mesmo preço. Olha, gente, tem também esses produtinhos aqui. Não sei se eu vou levar. Estou em dúvida. Estou em dúvida de qual que eu levo. Se eu levo menorzinho, se eu levo maior. Porque lá em casa tem um assim, ó, mais ou menos. Ah, não. Lá em casa tem um grande assim, ó. Amor, lá em casa tem um grande, não tem? Tem. Nossa, não, é mesmo. Tem esse aqui, ó. Um verde daquele, mas não. Então, é um grande assim, né? Essa tá pela metade, já. O que Não sei se eu já aproveito e levo. Acho que já vou aproveitar, porque depois a gente vai vir aqui só ano que vem, né? Sim. Você gostou do verde ou leva outro? Leva outro pra experimentar, né? Leva esse vermelho, então. Sabonete é outro item que a gente comprou no, na compra do mês passado e faltou. Nada, vamos levar um desse aqui? E faltou. Mas esse Albany é bom? Esse aliás, é cheiroso? Ele e esse aqui? Saiu em 15, ó. Rexona ou é ruim o cheiro? Então, é. Não, o cheiro não é bom, mas é tem uns que é tipo gorduroso, sabe? Aham, uhum, que demora, né? Água, jogando água, e demora pra sair da mão. Então esse aqui, ó, você passou, limpou. Ah, eu não tenho problema com sabonete, não. O Diogo, né? Sabe, eu uso qualquer um. Um real cada um, ó. 3, 6, 9, 12. Então vou levar tá, até então. Dois, daí leva um de cada sabor. Sabor, Diogo. Eu vou levar um desse aqui só, ó. Amanhã desse doce. Um desse aqui, uhum. Pra levar em viagem. É. Mentira, que eu quero sentir... Gente, eu amo o sabonete Dove, só que ele tá caro, ó. Não é que tá caro, é o preço dele, né? Tá R$2,38, um só. E esse aqui sai R$1 cada um. Vou levar um desse aqui só. Ai, estou aqui sozinha, gente. Nem o Diogo tá aqui, ele tá no outro setor. Na parte do sabão em pó. Eu acho que é a parte mais difícil que eu vou escolher, porque eu não sei escolher sabão em pó líquido. Mas... eu vou, sei lá, vou por instinto, né? Vou ver qual que é a embalagem mais bonita e vou levar. É... sei lá qual que eu vou levar, gente. Tem esse brilhante, tem Omo, tem aquele Tixan, tem o Surf. Não, é Tuff. Achei que era Surf. Tem vários. Vou escolher aqui, vamos ver se dessa vez eu vou acertar no sabão em pó. Viemos aqui na parte do óleo, gente. Ó, esse óleo aqui, por exemplo, tá 7 e pouquinho, o outro tá 8 e pouquinho. Aí tem esse aqui, ó, da Lisa, que tá R$6,98, tá na promoção, oferta. Aí a gente já vai levar. A gente não costumava levar óleo, porque a gente já pegava do nosso fornecedor.
né? Mas esse aqui é... sai bem mais em conta, tá na oferta, já leva já. Gente, já pegamos bastante coisa, estamos aqui na parte do café agora. Da outra vez eu tinha levado esse café aqui, ó, café brasileiro. Eu não gostei, particularmente. Porque café é bem, assim, específico, né? Cada um, tem gente que gosta mais forte, tem gente que gosta mais fraco, mais doce, mais... menos doce, né? Mais amargo. Eu gosto de café mais forte e mais amargo. Não gosto de doce. Então, aquele lá eu não acostumei, porque ele é mais fraquinho. Tem que usar bastante pra ele ficar forte. Então, eu vou comprar o que tem na minha cidade mesmo, que não tem. Que é o café Brasópolis. Que a gente já acostumou, gente. Não adianta. Se eu levar aqui de novo, vai ficar parado lá. Eu vou comprar o Brasópolis e não vai adiantar. Esse tem bastante lá em casa. Eu acho que depois que acabar, a gente tem que comprar. Eu acho que esse aqui. Esse aqui. Quem já tá acostumado, né? E coa bem mais rápido, né, amor? Bem mais rápido. Esse aqui fica um finalzinho, né? Tipo uns três dedos, um tanto. Então, assim, mas a gente não sabe se é por causa do pó, que tem muita sujeirinha, ou se é por causa desse aí. Então, eu vou comprar o pó que a gente tá acostumado nesse aqui pra ver. Ah, verdade. Né? Daí a gente vê se é realmente o pó ou se é o filtro. Amor, lembra que eu comprei. Leite em pó? Tá lá em casa. Tá lá ainda? É, eu abri pra fazer aquele docinho lá, lembra? Ah, pode crer. Então, tem ainda lá em casa. E vai querer... Não, tem também. É. Gente, olha isso. Olha, olha a altura que tá o carrinho. Não vou nem mostrar, tem muita coisa. Meu Deus. E agora a gente vai aonde, amor? Vamos pegar essa trilha. Esse coisa aqui, olha que legal, será, amor? É, ai, que lindo o liquidificador. Nossa, amor. Gente, olha que lindo. Meu Deus, eu já quero um. Olha esse. Quanto que é? R$84, amor. Ai, que sonho. Coisa de blogueira, hein, amor? Aham, coisa de blogueira, é, blogueira fitness. Meu Deus, amor. Eu iria escolher esse. Essa parte? Ou esse? Esse tá bem pop, né? Nossa, que lindo. Perfeito. Olha a tampa, o jeito que é. Que da hora, hein, amor? Aham. Agora você que sabe. Aqui na parte da bolacha, gente, eu queria achar uma que eu comi lá na casa da Jana, que é maravilhosa. Que ela é tipo de sal, só que por cima tem um açúcar. Gente, é muito, muito boa, mas eu acho que aqui não tem, porque eu não tô achando. Ó, tem vários tipos, mas ela é de sal, tá lá na frente, ó, só que a moça tá ali, eu vou perguntar pra ela se tem. Ah, eu fiquei triste agora, amor, que não tem. Não tem não? Aquela bolacha não. Olha, gente, isso aqui... Wafer, wafers. Olha, amor, de... Olha que tinha tartaruga. Será que é da hora? Aham. Ah, não sei. Você pode quebrar ela em volta. É, ó. Tá vendo aqui, ó, no meu dedão, ó? Sim. Ah, é duas? Ah, entendi. Entendeu? Mas é um pouquinho, eu acho, que é bem fininho. Ah, não vou querer, não. Eu não gosto muito de bolacha, eu gosto mais de bolinho. Bolinho de chocolate, aí eu gosto. Aí eu amo. Gente, cheguei na parte da perdição. Meu Deus, olha essa Nutella. Eu gosto de Nutella, mas não sou viciada, não. Mas olha que tamanho esse. Eu gosto muito, mas eu ainda prefiro outros tipos de chocolate. Nutella não está em primeiro lugar da minha lista. Olha aqui, a gente vai comprar agora um pedacinho de bacon pra fazer a farofa do Natal. Né, amor? Onde tá, hein? Será? Será que é lá na frente? Tem o bacon, pequeno. Aqui tem bastante linguiça, né? Ah, se não tiver, não tem problema. Tem ele na frente, ó, aquele estantão aqui, ó. Tudo bacon. A gente tá aqui na... Hã? A caixa? Mas a moça tá usando, não tá? Gente, eu falei pro Diogo, amor, vamos embora. Eu tô até com medo. Olha a altura do carrinho. E tem bastante coisa de frios aqui também, só que a gente não trouxe bolsa térmica de novo, né? Aí eu não sei se a gente vai levar alguma coisa. Mas olha, olha, amor, esse requeijão cremoso, que diferente. Olha aqui, curral de Minas. Eu levo na mão depois. Olha, requeijão cremoso, olha aqui. Caramba. Será que é gostoso? Vamos levar? Tem assim também, ó. Quanto você pagou aquele dia, lembra? Que a gente comprou pra sua mãe? R$7, né? Olha aqui. Sim. Qual que a gente leva pra gente fazer? Olha o mergulho. Ah, pra fazer comida? Ou não? Qual que é a diferença, ó? É que essa tá de camiseta. E essa tá sem camiseta. Olha, amor, catupiry tradicional, original ali, ó. Catupiry. Vamos levar o requeijão? Chegou a hora do perigo, que é passar a compra e ver o valor que vai dar. Amor, a moça tá falando alguma coisa pra você?
E tem muita coisa, viu, gente? Muita coisa mesmo. Tô cheio de caixa aqui na mão, ó, porque não tem sacola, né? Igual eu falei pra vocês. Mas a gente conseguiu pegar bastante caixa. E agora a gente vai passar toda a compra aqui e depois eu falo pra vocês quanto que deu. Mas olha... Ai, meu Deus, que medo. Vou botar a compra. Agora não tem nem o que falar. E, gente, eu falei pra vocês que eu ia falar o valor nesse vídeo, né? Mas eu não vou falar, sabe por quê? Eu vou falar no vídeo onde vou mostrar tintim por tintim. Tintim por tintim. É, mas já vou avisando que ficou praticamente a mesma coisa do mês passado, né? Só que essa aqui parece que tá mais útil. É, então, isso que eu ia falar. O mês passado deu um valor lá, que eu acho que foi 600 e pouco, né? Essa compra também deu 600 e pouco, já falei já de uma vez. Mas o mês passado parece que a gente comprou muita bobeira. Tinha muita bolacha, muito salgadinho, muita bobeira. E esse mês a gente comprou mais coisas úteis, que realmente a gente vai precisar, que a gente tá usando, tá precisando. E ficou praticamente o mesmo preço. Então eu achei bacana, gostei do resultado da compra. Mas como eu disse, né, eu vou fazer um vídeo separado mostrando pra vocês tudo que a gente comprou, limpando tudo certinho e falando o preço pra vocês e mostrando a notinha, tá bom? Mas ó, a gente precisa comprar aqui pro carro aquela lona, né, chama lona marítima, né, mano? Capota marítima. Capota marítima, pra poder fechar aqui pra não ter risco de chover. Agora há pouco tava chovendo aqui, ó, ó, o chão tá até molhado. Eu acho que agora não vai chover mais, né? Espero que não. Pelo menos até chegar lá, né? Até chegar na casa da sua mãe, né? Isso. Ah, e eu comprei esse aqui que eu vou comer agora, gente. É, eu tô passando mal de fome, que agora são quase 1 hora da tarde e ainda não comi. Então eu vou comer esse aqui lá no carro. Sim. Mas é... coube tudo, né, amor? Praticamente. Fácil, praticamente não, né? Coube tudo, né? Agora eu vou lá guardar o carrinho. Vou guardar ali junto com o outro. Eu acho que pode, né? Ai, meu Deus. Quase fui atropelada. Ai, moço, parou ali bem na frente. Eu vou deixar o carrinho aqui. Pode deixar aqui, moço? Obrigada. E é isso, agora partiu. Partiu o caso da minha sogra. Meu sogro tá lá também. A gente, nossa mãe, acho que vai fazer almoço, né, mãe? Pra gente, né? Eu acho melhor nem comer agora. É mesmo, vou deixar aí no carro. Vou deixar no banco de trás. Deixa no banco de trás. Porque minha sogra tá fazendo almoço pra gente. Daí, se eu comer agora, chega lá, não vou almoçar. Já esperei até agora, né? Então vou esperar mais um pouquinho. Compras feitas. Gente, vou falar pra vocês uma coisa que eu comprei que eu fiquei muito feliz. Sabe aqueles tipo lencinho umedecido de limpar a bunda de neném? Então, só que é de álcool. Eu não sabia que tinha. Na verdade, eu já tinha ouvido falar, mas eu nunca vi assim pessoalmente. Aí eu comprei, veio um potinho assim cheio de lencinho com álcool. Daí pra limpar a própria compra, né, que eu comprei. Depois eu vou limpar elas com o próprio álcool. Pra limpar também, sei lá, a mesa, qualquer coisa, né, amor? Qualquer Sim, superfície. Isso é bacana, pra higienizar também banheiro. Por exemplo, às vezes, ah, eu lavei o banheiro ontem. Ah, eu não... vai vir de visita aqui em casa, hoje eu não preciso lavar o banheiro de novo. Mas eu pego esses paninhos, passo dentro da pia, né? E eu tô muito feliz com essa coisa que eu comprei, que eu nunca tinha comprado. E é isso então, gente. Agora deve ser, que horas? 1h38. A gente chegou aqui, era meio-dia e... quase meio-dia e pouco. A gente ficou uma hora praticamente lá dentro. Uhum. E a gente vai lá na minha sogra, a gente vai almoçar. E eu vou mostrar pra vocês o nosso almoço. Será que eu vou conseguir sair, hein? Por quê? Porque é caminhonete agora, né? Diogo, a gente tá se achando. Mas é... que não tem câmera de ré. Tem que sair mesmo? Melhor, né? Não sou acostumado, vai que Deus me liga embaixo, não tem câmera. Vou lá ver. Vou lá ver, gente. Então para o carro, né, meu bem? Pode vir. Nossa senhora, cabe um caminhão aqui. Estamos quase chegando na casa da minha sogra, gente. E o Diogo falou, amor, filma lá, porque olha isso, olha, gente. Tá aqui temporal, hein? Parece que vai cair um temporal. E dá pra ver, né, as nuvens certinho. Ah, olha isso. Aí chegando na minha sogra, a gente põe o carro na garagem, né? Aí não tem perigo de chover nas coisas, porque tá tudo lá atrás.
Mas aí depois, na hora de ir embora, o Diogo até deu a ideia de ensacar algumas coisas, né? Num saco de lixo, né? Deixa lá atrás mesmo, né? Deixa lá atrás. Mas também algumas coisas cabem aqui, né? No carro. Porque o meu sogro tá com a gente, né? Ele veio com a gente. Mas mesmo assim, tem bastante espaço aqui atrás. No banco, né? Aqui no caso. Mas as coisinhas estão tudo lá. Oi, coisinhas. Ai, meu Deus, amor. Não sei. E agora? Quer parar pra recolher? Não sei. Mas o que tem de molhar que estraga? Eu acho que não tem nada que vai estragar. Tá tudo embalado? É bom que lava. Sai tudo. A sujeira. Tô brincando, gente. Ela tá quase chegando já. Já estamos indo embora pra nossa casa. Aí a minha sogra emprestou essa sacola aqui, ó, pra colocar as compras, pra ficar mais fácil, ó, tá vendo, gente? Aí aqui dentro tem um monte de coisa, tem papel higiênico, porque como tá chovendo e a gente não tem ainda a capota pra colocar aqui atrás, não pode colocar lá, senão vai molhar tudo, né? Então a gente colocou aqui na frente, ó, o Diogo fez uma gambiarra aqui. Essa coquinha aqui não é pra gente, ela é pra lanchonete. Coube tudo, minha mala tá aqui do meu lado, aí eu vim sentar aqui atrás, porque só sobrou um espacinho. Aí coube eu aqui atrás, né? Coisa linda, né? Mas é bom que eu testo também aqui como que é aqui atrás. Gostoso, macio, né? Muito bom, é, confortável. Mais alto mesmo. Mais alto mesmo, gostei de ver. Aí eu tô aqui, ó. Tem um vinagre solto aqui, não sei de onde é. Aí o sabão em pó que eu comprei. Tem várias coisas, mas eu tô aqui de boa, ó. De boa mesmo. E as coisinhas tá aqui. E vamos embora ver a Nininha. Saudade dela também, gente. Ela fica dentro de casa presa. Porque a gente tem medo de deixar ela solta, né? Aí já a gente deixa todas as coisinhas dela lá. A aguinha, bastante ração, né, amor? Verdade. Oi, gente. Graças a Deus estamos em casa. Já separei todas as coisas, todas as compras. Eu não guardei ainda, né? Que eu vou mostrar pra vocês amanhã, quando eu estiver mais descansada. Porque agora já tá de noite. São que horas, amor? 10h30, gente. Ainda tenho que editar o vídeo de amanhã. E responder os comentários do vídeo de ontem, pessoal. Teve mais de 800 comentários. 800. Muita coisa. Vou tentar responder todo mundo. Sério mesmo, de verdade, gente. Vou tentar responder todo mundo. E... ah, deixa eu mostrar pra vocês a minha roupa. Que eu fui hoje lá pra São José. Aliás, eu estava em São José, né? Que eu fui hoje lá no mercado fazer compra. Essa saia. Que eu amo ela, gente. Amo ela demais. Essa sandalinha aqui que eu ganhei faz uns 3 anos de amigo secreto. E até hoje eu uso, que ela é muito linda. E não estraga, não estragou. Porque minha sandalinha, eu sempre ando tropeçando pra rua, estraga tudo. E fui com essa blusinha aqui, ó. Uma gracinha. Que logo, logo vai ter muitas novidades de blusinhas assim também na lojinha, tá bom, gente? Logo, logo. Porque eu falo logo, logo, porque já chegou. A encomenda que eu fiz pela internet, tá na casa do meu pai. Só tô esperando ir lá buscar. Mas enfim, gente, vou tomar banho agora. Vou ver se eu assisto um filme também com o Diogo ali na sala. Depois assistir o filme que eu vou editar o vídeo e vou responder os comentários, tá bom? Mas é isso, gente. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito, muito, muito mesmo que vocês tenham gostado de acompanhar as nossas compras de hoje, tá bom? E não se esqueçam que amanhã eu vou postar... amanhã eu vou postar o vídeo pra vocês mostrando tudo que a gente comprou, os detalhes e também mostrando a notinha, o cupomzinho fiscal pra ver o preço, qual o valor que deu. Mas essa compra deu praticamente o preço da outra, né, que eu tinha falado pra vocês. Mas dessa vez também a gente comprou um pouquinho de coisa pra minha sogra e um pouquinho de coisa pra lanchonete. Então, se não fosse isso, a compra ia ficar mais em conta do que a outra vez. Mas também na outra vez a gente comprou, sei lá, muita bolacha, gente, quase 100 reais em bolacha. E o Diogo comeu tudo. Então, nossa, eu tô filmando o quê, meu Deus? E... enfim, amanhã vocês vão ver no vídeo, tá bom? Então é isso. Um grande beijo pra vocês, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!